A tradição e o trabalho marcados em cada sala, no pátio, em todo o complexo. São mais de 6 décadas fazendo a diferença, construindo história e contribuindo para o desenvolvimento de Uberlândia. O ano era 1962. Um grupo de 40 produtores de leite decidiu se unir e enfrentar as dificuldades da produtividade. Claro, os desafios do mercado, oferecendo um produto de qualidade. Então, criaram a Calu, Cooperativa Agropecuária de Leite de Uberlândia. Nas fotos antigas, boas recordações. Imagens dos equipamentos, do pessoal trabalhando e do complexo onde fica a Calu, às margens da BR-365 no bairro Bom Jesus. São 10 mil metros quadrados que abrigam máquinas, o departamento administrativo, a área de produção, reservatórios, pátio dos veículos e a pista de recebimento de leite. Olha só essa imagem de cima dos caminhões modernos. E como no começo era diferente, não é, Fernando? Eu iniciei na parte de expedição, né, que era um auxiliar de expedição, carregava caixas, carregava dos caminhões, né, depois passei para conferente, depois vim para a plataforma, na época que era essa área, que era completamente diferente, era a época de latões ainda, né, que nós recebíamos o leite nos latões, analisava, fazia as pesagens. Muita mudança, hein? A tecnologia ajudou todo o quadro de funcionários da cooperativa. Hoje, são dispositivos digitais, sistemas que facilitam a produção, agilizam os processos e, claro, contribuem para a missão de qualidade da Calu. Hoje, o sistema de recepção e resfriamento mudou muito, né? Que hoje existe a granelização, que são os caminhões isotérmicos, que chega no produtor, faz a coleta seletiva de cada produtor para determinado compartimento. Chega na indústria, nessa área são realizadas as coletas de amostras, né, de cada compartimento, é levado para o laboratório nosso interno. Ele vai fazer, em média, são 18 análises fisico-químicas para fazer a seleção desse leite. A Calu oferece, além do tradicional leite de saquinho, uma variedade de produtos lácteos. Tem iogurte, coalhada, queijos e manteiga, mercadorias conhecidas em Uberlândia e na região. Todo o processamento do leite e a preparação dos alimentos seguem padrões e exigências do Ministério da Agricultura, que autoriza, a partir de boas práticas, o funcionamento da cooperativa e a comercialização dos produtos. O Fernando, que você viu no começo da reportagem, é um dos funcionários mais antigos da Calu. Já são 30 anos de trabalho. Tudo começou aqui no pátio como carregador. Hoje, ele é o gerente industrial. Toma conta de toda a logística, desde o recebimento do leite até o processamento, envase e embalagem dos alimentos. A gente cria um vínculo muito forte com a empresa, né? Às vezes a gente não dá conta de separar a empresa da vida pessoal da gente. Hoje eu estou quase há 30 anos lidando com pessoas no dia a dia, né? Que é a indústria toda, né? Mas o amor, né, pela empresa fala muito mais alto do que qualquer coisa, né? A gente dedica quase que 100% à empresa. Nos 135 anos de Uberlândia, a cooperativa, uma das empresas mais antigas e sólidas da cidade, está com nova proposta de crescimento e, claro, tudo para atender o cliente de Uberlândia e região. A Calu hoje ela está numa nova etapa. Ela está recuperando um tempo perdido e ela está se rejuvenescendo, tá? Ela está se reposicionando no mercado. Ela tem uma qualidade, ela tem uma tradição, ela tem uma marca forte, né? É uma empresa aqui de Uberlândia, 61 anos, tá? Iniciou suas atividades aqui. E nessa nova etapa, através de uma gestão profissional, ela está colocando novos produtos no mercado, ela está crescendo tecnicamente, está fazendo novos investimentos, então ela tem um futuro
muito grande aí pela frente. Ela tem um futuro muito próspero, pelo que nós estamos desenhando, certo? E agora chegou o momento dela buscar essa inovação, essa tecnologia, voltar para o campo com novas técnicas, um maior suporte para os nossos fornecedores, para que todos nós tenhamos um crescimento contínuo e sustentável. Seja a empresa Calu, seja os fornecedores, colaboradores, parceiros em geral. Então, é um jogo em que todo mundo tem que ganhar.